E eu pretendo voltar futuramente com banda, com um show maior, com um show, sabe, bem grandão mesmo, porque vocês merecem. Eu acho que a energia de hoje prova isso. A gente vai finalizar da forma mais simbólica possível, que é como tudo começou. Então vamos lá. Quem souber, por favor, acompanha comigo. Vamos assumir o nosso amor.